Senhoras e senhores, boa noite. É hora de recebermos os apresentadores da Gala de Ouro, Cidade Europeia do Vinho. Olhe para isto. Então era isto que andavam a preparar? Ai, nossa senhora. Olhe para isto. Nunca imaginei. Nem eu. Diga-me como é possível. Como é possível não terem se esquecido de nós? Realmente. Nós, que tanto fizemos por esta região. Aliás, muito contribuímos para o reconhecimento e desenvolvimento desta região vinhateira, esculpida em xisto e granito, Património Mundial da Humanidade. E esquecer-se de nós. Tem toda a razão. Não. Aliás, o meu amigo sabe que fiz do Douro o meu mundo, das vinhas a minha luta e do vinho o mais precioso tesouro. É verdade, sim, senhor. Mas, ainda hoje, o meu nome pulsa e flutua nesta região. E o meu espírito empreendedor e o saber fazer bem com qualidade são uma referência. Sem dúvida. Estou magoada, de veras. Mas mostre também a sua mágoa. Mostre a estas nobres pessoas o que fez pelo Douro, mas o quanto lhe devem o Douro ser Cidade Europeia do Vinho 2023. É bem verdade o que diz, Sra. Antónia. Aliás, deixe que lhe diga que alguns destes elementos das municipalidades, tempo atrás, juntaram-se todos em Bruxelas para falar sobre o vinho. Mas sabe o que é que eu fiz? Apareci lá de surpresa e disse-lhes algumas verdades. Fez muito bem. Aliás, eu tenho ideia de que talvez seja por isso que hoje estamos aqui. Não tenho ideia. Tenho certeza. Mas muito contribuiu. Que a senhora Dona Antónia não precisa de apresentações. Já eu, provavelmente, haverá aqui algumas pessoas que não me conhecem. Mas eu vou-me apresentar. E diga o que fez pelo Douro. Barão Forresta, com 213 anos. Não é para qualquer um. Instalei-me em Vila Nova de Gaia, em casa dos meus tios, e daí parti à descoberta do Douro. Então eu não sei. Subi o rio acima, no meu rabelo, e fotografei toda a região. Posso mesmo dizer que não deve haver um único recanto que não tenha gravado na minha objetiva. Depois, passei à cartografia, então uma das minhas sei. Paixões. Na altura não havia nenhum mapa cartográfico da região. E ainda hoje os que há são da minha autoria. Aquele mapa magnífico, o Douro português e o país adjacente, aquela obra-prima, é onde estão assinaladas as principais quintas do Douro. As minhas. E algumas são as suas. Ora, bem, meu amigo. É melhor irmos embora, não é? Não foi por acaso que o nosso rei lhe outorgou o título de barão. Sua Majestade é muito generosa. Não diga que é generoso. O barão bem merece este título pelo que fez em prol do Douro. Mas olha, muito obrigado. Acho que já mostramos o nosso desagrado, é verdade. Descontentamento. Resta-nos pedir desculpa por esta nossa ousadia de mostrarmos a nossa desilusão. Mas tínhamos de dizer. Acho que sim. Olha, vamos. Vamos. Não nos convidaram, mas vamos assistir à gala. Vamos. Convosco, os apresentadores da Gala Douro, Cidade Europeia do Vinho. Ágata Rodrigues e Duarte Ciopa. Que bom estar aqui e ver uma plateia tão elegante e tão bonita. Todos vestidinhos?
Aperceito. Sejam muito bem-vindos, cada um de vós, porque vamos contar com cada um de vós para dar ainda mais brilho a esta gala. Já conhecem o meu companheiro Duarte Siopa? Reparem como estou tão bem acompanhada, ou melhor, estamos todos tão bem acompanhados. Boa noite, Duarte. Como é que te sentes aqui em Lamego? Que bem. Acredito que sim. Vivi em Lamego. Boa noite, Ágata, e claro, boa noite a todos vós. Estar em Lamego é sempre uma sensação especial, pelas belezas naturais, pelas suas gentes e, claro, estar no Douro é sempre apaixonante. Não sei se concordam comigo, mas o Douro tem uma essência tão única, é um convite constante a brindarmos à vida, pois não faltam pormenores que nos encantam. Não é verdade, Ágata? É verdade, sim, senhor. De facto, Duarte, o Douro são as minhas raízes e, portanto, cada vez que venho cá sinto uma energia muito positiva que nos é proporcionada, eu acho que por tudo o que nos rodeia, não é? Pelos cantos e recantos que nos inspiram, que nos mostram que a vida tem tanto de belo e de inspirador. E por falar precisamente em inspiração, Duarte, eu acho que com esta plateia composta por gente tão ilustre, por que não sermos inspirados por aquilo que eu acho um dos portugueses mais ilustres do presente? O que é que achas? Vamos Concordo contigo. Vir, ou melhor, a estar no Douro é sempre inspirador. E agora, inspiremos-nos com as palavras do mais alto representante de Portugal nos últimos 7 anos, com o nosso Presidente da República, o professor Marcelo Rebelo de Sousa, que por motivos de agenda não pode estar presencialmente connosco, mas que fez questão de nos deixar uma mensagem. Muito bem. Vamos então passar a ler a carta do Sr. Presidente. Ora, mensagem de Sua Excelência, o Presidente da República, para a Gala Douro Cidade Europeia do Vinho 2023. Saúdo calorosamente todos os presentes e este início das atividades do Douro Cidade Europeia do Vinho 2023. Esta é uma distinção que muito me honra Portugal, que muito honra a região do Douro e que, como tal, não poderia deixar de ter o apoio e o alto patrocínio do Presidente da República. Não posso estar presencialmente convosco hoje, como tanto gostaria, mas não faltará oportunidade para juntos celebrarmos e promovermos esta região e o vinho do Douro. Desde logo, porque como já anunciei, este ano Peso da Régua será a sede das comemorações do Dia de Portugal de Camões e das comunidades portuguesas. Assim, o Douro Património Mundial da Humanidade, o Douro Cidade Europeia do Vinho 2023, será também, muito justamente, a capital das comemorações do Dia de Portugal de Camões e das comunidades portuguesas em 2023. Honrar e promover a região do Douro não é mais do que fazer justiça e de que reconhecer a história, a cultura, a paisagem única, o trabalho árduo dos que a construíram e a sua extraordinária importância económica e social para o nosso país. Mas é também cuidar do presente e do futuro. A valorização do interior não pode ser apenas uma boa intenção, exige ações concretas. A internacionalização e a qualificação do turismo e a valorização dos produtos de forma sustentada é fundamental para a criação de emprego, de riqueza, ou seja, de qualidade de vida para as populações. Muito têm trabalhado os durienses, muito têm investido os empresários para modernizar o setor. Muito têm contribuído as instituições de ensino e de investigação para a sua qualificação. Mas é preciso continuar a trabalhar e a conjugar esforços. Por isso, saúdo mais uma vez esta iniciativa da Comunidade Intermunicipal do Douro e dos 19 municípios que a compõem, como um exemplo de conjugação de esforços pela promoção do Douro. A todos, votos de uma boa gala e dos maiores sucessos para o Douro Cidade Europeia do Vinho 2023. Bem-ajam e até breve. Sempre inspirador, positivo e também sempre presente o nosso Presidente da República, o professor Marcelo Rebelo de Sousa. Bem, e nesta gala Douro Cidade Europeia do Vinho teremos vários momentos efetivamente especiais. E um desses momentos acontecerá agora. Peço para juntar a nós o Sr. Presidente da CIM Douro, Carlos Silva Santiago, para o qual peço um aplauso. Olá, boa noite.
Boa noite a todos. Eu não consigo usar da palavra nesta gala, hoje aqui em Lamego, tomar esta posição sem convidar os meus 18 autarcas, amigos da Comunidade Intermunicipal do Douro, os obreiros da democracia neste território. Não se fazia a gala, não se faz Douro sem vocês, não faço o discurso sem vocês presentes no palco. Uma salva de palmas para eles. Boa noite. Tudo o que fizermos pelo Douro, fazemos pela humanidade. Assim disse um dia Dona Antónia Ferreira, personalidade que condensa a identidade das gentes dourienses. Visão, coragem, independência de espírito, empreendedorismo e uma dimensão humana que fazem do nosso Douro o paraíso suspenso. Este chão sublimado, um excesso da natureza que os grandes da literatura portuguesa eternizaram em tão belas páginas de prosa admirável como Miguel Torga. O Douro ostenta com incontido orgulho a mais admirável obra humana que pode-se ver em Portugal, uma paisagem em constante evolução, em permanente construção, onde as montanhas de xisto foram vencidas porque o homem pôs-se a fabricar terra. Desmontou, bateu e tornou a bater. Fez com que se esfarelassem as pedras entre as palmas grossas das mãos para segurar a vinha, a horta, a oliveira. São gigantes pessoas, como descreveu Saramago. Nas margens deste oiro, onde há sol engarrafado, embebedar os quatro cantos do mundo. Esta nossa insigne comunidade intermunicipal tem feito jus a esta nobre herança, dando primazia e partilha, cultivando a união e remando em conjunto e de forma inquebrantável o barco Ravelo que transporta este património que é de toda a humanidade, o nosso Douro. Por isso, hoje, mais uma vez, aqui e agora, o momento é de homenagem, ou melhor, da concretização de uma homenagem que todos nós, os autarcas da Cime do Douro, lhe devemos. Como devemos homenagem a tantas e tão distintas personalidades nacionais, que no exercício das suas funções entenderam o Douro como um desígnio nacional e gravaram nestes socalcos de vida marcas indeléveis que nos projetam no país e no mundo. Poderíamos, agora aqui chegados, dar por cumprida a nossa missão, mas ela, tal como as águas que correm até à foz, ainda estão longe de alcançar o Atlântico. E por devermos ao Douro este tributo, ao Douro que nos acolhe, que é a nossa casa, que é a nossa terra, a que lhe consignamos este galardão de Cidade Europeia do Vinho. Certos de que continuaremos na senda do progresso, seguindo o grande mestre Aquilino Ribeiro, alcança quem não cansa. Bem-vindos ao Douro. Muito obrigado. Muito obrigada pelas suas palavras. Muito obrigada, Sr. Presidente da Cime do Douro, Carlos Silva Santiago. Eduardo, sei que tens aí umas perguntas para o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Lamego, Senhor Francisco Presidente, Moura Lopes. É um privilégio, não é? Esta gala estar a decorrer aqui na cidade de Lamego. Sem dúvida, é uma honra enorme para Lamego receber esta gala. É um orgulho enorme para o Douro ter esta distinção, Cidade Europeia do Vinho 2023. É uma satisfação enorme para nós autarcas podermos homenagear aqui hoje gerações de dourienses que fizeram
uma região vinícola de excelência única, agradecermos esse trabalho e responsabilizarmo-nos aqui por continuar a promover, por continuar a desenvolver, por preservar esse legado de gerações. Sejam todos bem-vindos a Lamego, sejam todos bem-vindos ao Douro. Esperamos por vós ao longo deste ano de celebração que hoje aqui começa. Muito obrigado. Muito obrigado. Um aplauso ao Presidente da Câmara de Lamego, Dr. Francisco Lopes. Muito bem, e acho que agora acho que é a hora certa para mostrar um pequeno vídeo e muito importante. O vídeo que foi apresentado em Bruxelas da Cidade Europeia do Vinho. Vamos espreitar. O eterno ciclo do tempo, que se perpetua no espaço que talha os elementos. O ar que nos inspira. O fogo que nos alimenta. A água purificadora. A terra renascida. Deles brota a essência, ao ritmo de cada gesto que molda a paisagem. São labores que nos unem na tradição revivida. Na alquimia de odores e sabores autênticos. Na emoção sentida do coração partilhado. O Douro é uma mesa redonda onde cabe sempre mais um para brindar a amizade. Para criar memórias eternizadas na felicidade que se constrói todos os dias. Alma das gentes, um redondo amor pela vida, um património levantado à volta do vinho. Por isso, como eu dizia, esta foi uma imagens interessantes e gratificantes. E permito-me agora que peça o vosso aplauso para receber aqui no palco da Gala Douro a Presidente da Recivin, Rosa Melchior, o Embaixador da República da Moldávia, na República Portuguesa, e no Reino de Marrocos, Alexei Krakan, o Adjunto do Presidente da Câmara de Toulouse, Jean-Jacques Bolzan, e a Alcadeza de Aranda de Duero, Dona Raquel González Benito, Presidente da AMPV, Luís Encarnação, e o ex-Presidente da Recivin, José Calixto. Ora bem, há instantes que são uma espécie de marco histórico, naturalmente, pelo seu significado. Eis então agora o momento de passagem de testemunho das cidades de Dionísio entre o embaixador da Moldávia e o adjunto do presidente da Câmara de Toulouse. A entrega deste troféu é feita pela Rainha das Vindimas de Portugal. Vamos recebê-la.
Eis a passagem de testemunho da cidade europeia do vinho da Alcadeza de Aranda de Duero e Carlos Silva Santiago. Este é realmente um momento com um significado muito especial e mais ficará também na memória de todos os presentes. Um aplauso, por favor. E convido agora a Sra. Presidente, por favor, da Recevin, Rosa Melchior, por favor, a brindar-nos com algumas palavras. Ainda assistimos agora aqui à passagem de testemunho, muito bem. E agora, por favor, palmas. E agora, por favor Rosa, se não se importa, por favor, gostaríamos de ouvir umas palavras. Boa noite, buenas noches a todos. Un honor, un placer estar aquí con vosotros. Venimos de Aranda de Duero, de España, de haber sido la ciudad europea del año 2022. Nos ha servido de mucho. Hemos trabajado todos juntos para promocionar nuestras tierras por medio del vino y del turismo. Sabemos que ahora la región de Douro lo hará igual de bien como lo ha hecho Aranda. Y sabemos además que todo lo que hagáis, todos y cada uno de vosotros, será el éxito de todas las ciudades europeas del vino. Estoy convencida de que lo vais a hacer magníficamente, que vais a aprovechar esta oportunidad y que vais a seguir defendiendo con orgullo aquello que hizo y que dio la vida a nuestros padres y a nuestros abuelos y que queremos que siga adelante para que sea también la vida de nuestros hijos y nuestros nietos. Parabéns. Está a ser entregue o prémio. Obrigado a todos os presentes aqui no palco. Muito obrigada. Conseguimos reunir tantos presidentes neste espaço e todos eles com uma forte ligação ao Douro, ao que o Douro representa, aqui e em todo o mundo. Muito obrigado mais uma vez. Muito obrigado a todos. Foi, sem dúvida, um momento inesquecível. Duarte, e que tal se agora fôssemos ver os aviões? Aqui em Lamego. Então, pode ser. Acho difícil. Então. Mas também há tantas pessoas que chegaram aqui, como é o caso da minha amiga Margarida Rebelo Pinto, que já vi aqui. Por isso, tantas pessoas que vieram de Lisboa até aqui, é natural que haja aviões. Muito bem. Porquê é que falas disso? Eu falo disso porque o nosso próximo convidado parece-me que tem uma música que fala em aviões. Miguel Araújo! Rasgar nas curvas, a queimar pneus.
matar voo, me rasgar as nuvens, rasgar o céu. Um dia eu ganho toda a bola, ou pego na pistola, nem que eu morra aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. Leva a lua, nem que eu roubo a lua só pra ti. Foi sempre assim, mas não é verdade. O Douro é tudo aquilo em que ele se transformou, sobretudo na região de um vinho de excelência. Foi uma construção de séculos. Foi resultado de muitas vontades, de muitos esforços e também sacrifícios. O Douro é uma obra monumental. Entre o meio natural por onde se estende e o trabalho do homem, fez-se património. E tantas, tantas são as memórias. Um rio que hoje vemos manso, embora por vezes desperte e recupere as fúrias de antigamente. E um vinhedo imenso que cresce pelos montes, por cujo sopé o Douro teimou percorrer até chegar ao mar. Uma região que foi palco de um encontro de culturas, de resultado feliz, que criou um património riquíssimo, material, imaterial e, claro, natural. O Rio Douro entra em Portugal sobrevoado por grifos e milhares, e duas centenas de quilómetros depois é acompanhado por gaivotas, que lhe indicam o caminho para o oceano. Região de memórias que nos fazem evocar o silvo dos comboios que irrompiam na paisagem, ou a suavidade do sulco dos barcos que outrora foram rebelos e transportavam a maior riqueza da terra, o vinho. E Douro também é um rio-região que guarda tradições dos cantares das mulheres, dos ranchos de trabalhadores das vindimas, do mosto dos lagares e do cheiro dos fumeiros, e das carnes de um porco que era o sustento de um ano, das famílias laboriosas que os ganhos do trabalho não tiravam da pobreza. O Douro nunca foi fácil para os homens, mas nunca deixou de atrair para si grupos humanos, os grupos que, no fundo, edificaram a sua identidade. Pois,
Se dele se afastavam para morar, dele se aproximavam para subsistir. Sempre. Sim, sempre. Acho que todos concordam. Bom, e continuamos convosco. Mas agora, Eduardo, não achas que está na hora de começarmos as homenagens desta noite? Está uma gala cheia de homenagens. E as homenagens, além de momentos marcantes para os homenageados, por vezes ainda são mais especiais quando revelam o porquê de acontecerem, o porquê de serem tão merecidas e de serem inspiração para cada um de nós. Ora, vejam. A Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro é o maior polo de criação de conhecimento desta região. A criação de um curso superior de Enologia é, sem dúvida, um dos principais contributos da UTAD para a excelência do mais importante desses recursos, o vinho. A investigadora Arlete Mendes Faia e o professor Nuno Magalhães são legítimos representantes de quem batalhou pela criação deste curso na UTAD e que foram muito bem-sucedidos nessa sua persistência e teimosia. Nuno Pizarro Magalhães nasceu no Porto em 1945 e é atualmente professor emérito da UTAD. Exerce atividade de consultoria nas principais regiões vitivinícolas do país. Em 2010, recebeu o grau de Comendador da Ordem de Mérito Agrícola Comercial e Industrial, Classe de Mérito Agrícola. Arlete Mendes Faia é professora catedrática aposentada da UTAD. Escreveu mais de 50 artigos de investigação em revistas de todo o mundo. Participou em projetos nacionais e internacionais e foi coordenadora científica de 14 trabalhos de investigação na área da enologia, no âmbito dos programas europeus Erasmus e Tempos. Acima, Douro, quero assim agradecer aos dois o papel primordial que têm desempenhado na afirmação do Douro através das contribuições académicas e científicas. Ao valorizarem o vinho, promovem o desenvolvimento do território. Bom, e acho que o aplauso é merecido e daqueles bem expressivos para Nuno Magalhães, professor da UTAD. Aproveito para informar que a professora Arlete Mendes não se encontra presente, mas logicamente que está a par desta homenagem e uma homenagem com tanto significado. Senhor professor Nuno Magalhães, agradecia que se juntasse aqui a nós e nos pudesse brindar com algumas palavras. Boa noite. Por favor. Ora bem, isto é complicado. Com uma assistência tão importante desde a primeira fila até à última. Eu, antes de mais, queria cumprimentar os membros do Governo aqui presentes e todos os restantes pessoas. Para mim é um orgulho, satisfação ter sido escolhido. Houve muito mais pessoas, obviamente, todos trabalhamos em equipe, senão não se consegue nada. E queria também agradecer este convite, mas também saudar esta no fundo, esta... Desculpa, porque agora perdi-me. Este prémio que foi... ser o Douro, a cidade, digamos, do vinho do vinho de 2022. Isto é uma coisa que muito nos honra, seguindo, enfim, o Douro Património Mundial, que na base tiveram pessoas que aqui presentes, que não vou enunciar diretamente, mas que tiveram um papel muito importante realmente na evolução do Douro. Quem viu e queria, quem viu agora estas imagens, e para quem não conhece o que era o Douro, um Douro, alguma parte que eu já não conheci, porque já era mais antigo, o Douro ainda antes das barragens, e a vida realmente muito miserável que as pessoas tinham aqui. Era uma terra rica potencialmente, mas pobre, muito pobre humanamente, e graças a Deus e aos homens, há muitas pessoas que realmente conseguiram criar mais valor, o que
valorizou até este ponto em que neste momento estamos a viver. Quando eu vim para cerca de 40 anos aqui para a região, não conhecia praticamente nada e era um deserto em termos de muita coisa, em termos técnicos, em termos humanos, em termos das condições dos trabalhadores. E hoje em dia verifica-se realmente uma transformação extraordinária. Há uma, digamos, até mesmo um diálogo, que é qualquer coisa de muito importante entre as pessoas para haver desenvolvimento, um diálogo entre os técnicos, um diálogo entre as empresas, um diálogo com os trabalhadores, tudo isso é extremamente importante. E eu, de facto... Eu fui selecionado para representar aqui a Universidade, juntamente com a colega Arlete, que era que não pôde estar presente por qualquer razão. E posso dizer uma coisa. Costuma-se dizer que a sorte dá muito trabalho. Eu fiz trabalho, mas quer dizer, não me custou muito, porque gostava, não é? Mas mesmo assim, a sorte foi muito maior que o trabalho que eu tive. É indiscutível. Portanto, sinto-me muito honrado e muito feliz por ter podido contribuir, com um bocadinho que seja, para que esta região passasse a ser não aquilo que nós vimos naquelas imagens muito bonitas, muito românticas, digamos assim, mas que não refletem exatamente aquilo que era a componente humana. E, portanto, muito obrigado. E obrigado também, obviamente, ao convite que me foi feito na pessoa de todas as câmaras, dos pés da fusão. Muito obrigado, Sr. Professor. Muito obrigado, Sr. Professor. Tem que o receber. Sim, senhora. É merecido e é seu. Muito obrigada, Sr. Professor, e claro, parabéns pelo exemplo que tem sido para tanto e já agora também para nós, obviamente, que também nos inspirou para fazer esta gala de ouro, Cidade Europeia do Vinho. E agora quem irá atuar de seguida é nem mais nem menos do que um dos intérpretes portugueses que eu e a Ágata apreciamos. Confirmo, não é verdade, Ágata? Confirmo, Duarte Ciope, é mesmo. Fiquem com o maravilhoso António Zambujo. Ai, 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 não queiras gostar de mim sem que eu te peça, nem me deixe nada que ao fim eu não mereça. Vê se me deitas depois culpas no rosto. Isto é sincero, porque não quero dar-te um desgosto de quem eu gosto. Nem e até aposto que não gosto de ninguém. Quem pode chorar, podes rogar, podes sorrir também de quem eu gosto. Quem sabe se te esqueci. Se te quero, quem sabe até se é por ti, por quem eu espero, se gosto ou não, afinal, isso é comigo. Mesmo que penses que me convences, nada te digo de quem.
chorar, podes rogar, podes sorrir também. De quem? Nem às força de que se alimenta a região. Mas o rio é também um importante recurso energético transformado em riqueza através de barragens de engenharia monumentais que marcam a paisagem. Feitas num tempo em que os barcos quase haviam abandonado as águas, os seus promotores acompanharam aqueles que acalentavam a ideia de reanimar a navegabilidade do Douro. E por isso, todas as barragens do troço português deste rio incluíram eclusas para que os barcos pudessem passar. E assim, foi possível oferecer ao turismo a possibilidade de recuperar a velha tradição de navegar o rio, levando cada vez mais gente a conhecer este verdadeiro fenómeno cultural, que é o Douro. Poucos lugares no mundo se podem gabar de percorrer e de conter em si mesmos tamanha coleção de memórias. Três regiões património da humanidade singulares, nas quais a natureza se juntou à ação humana numa simbiose ímpar. Dorga chamou ao Douro um calvário. Os 225 quilómetros do tramo português do rio, de Miranda até à Foz, deixam-no conservar o caráter do rio de montanha de encaixe profundo, como nas arribas do Douro Internacional, na Valeira ou nos contrafortes do Marão e Monte Muro. Tem caudal irregular e atualmente preocupante, exigindo cuidadas negociações com os vizinhos espanhóis, em cuja terra nasce e bebe as águas de inúmeros afluentes. O Douro, sublinhemos, é um rio de humores. Um rio que assina com personalidade. Douro é realmente uma região magnífica. É mesmo. É tempo de chamar a vossa atenção para mais homenageados especiais. Vamos ver. A classificação pela Unesco do Douro Vinhateiro como Património Cultural da Humanidade marcou um ponto de viragem na história da região e um dos mais importantes acontecimentos das últimas décadas na projeção e prestígio de Portugal. E isso vale mais do que campanhas de marketing, porque é mais genuíno. Também genuíno é o amor pelo Douro das duas personalidades que homenageamos. Miguel Cadilho foi determinante com a sua força, uma visão e a capacidade de liderança que uniu a região, os autarcas e entidades públicas e privados em torno de uma candidatura que muitos achavam impossível de vingar. Atualmente membro do Conselho de Estado, foi enquanto presidente da Fundação Rei Dom Afonso Henriques que abraçou a candidatura junto da Unesco. O mesmo se pode dizer de Fernando Bianchi Aguiar, um dos mentores do movimento que nos conduziu a Património Mundial e o coordenador da Task Force da candidatura. Assinala-se o seu papel como Secretário de Estado do Desenvolvimento Rural, como Presidente do Instituto do Vinho do Porto e como representante de Portugal da Organização Internacional da Vinha e do Vinho. O Douro é uma região visitada por milhões de pessoas e muito se deve à classificação da Unesco. E o Douro deve-a a um conjunto de pessoas que se revêem nesta homenagem a Bianchi de Aguiar e Miguel Cadilha. Ora,
Excelentíssimos senhores Bianchi de Aguiar e Miguel Cadilho, é uma honra poder receber-vos. Por favor, juntem-se a nós aqui em palco. Neste dia tão especial, nesta gala que certamente será inesquecível, permita-me que vos convide a dirigirem algumas palavras. Dr. Miguel Cadilho. Agora aqui o momento de receber o merecido prémio. Vamos dar a palavra, vamos dar a palavra. Por favor. O palco é vosso. Minhas senhoras e meus senhores, quem agradece sou eu, que há muitos anos, isto é um regresso para mim, há muitos anos aqui vim parar contrariado, triste da minha vida, jovem alferes, colocado no conselho administrativo dos quartéis de comandos e ranjas, vinha de facto zangado, vinha do litoral, para mim o litoral era tudo. Portugal circula-se no litoral, entre Porto e Lisboa, um bocadinho mais a sul até o Algarve, é litoral o Algarve, não é assim? Um bocadinho mais a norte, passando por Viana, para ir até Vigo. Muita história estudei ao longo dos anos, muitas geografias, geografia económica estudei, mas nada, nada me disseram do que era Lamego, à volta de Lamego, esta densidade histórica e cultural e monumental e de obra do homem e da mulher e da natureza, belíssima natureza. Ninguém me disse. Ninguém me disse nada do Douro. Como era possível eu, jovem alfés colocado em Lamego, contrariado da vida, ninguém me disse o que era o Douro. E nessa altura passei, deslumbrei-me com a margem esquerda e a margem direita do Douro, de uma ponta à outra, pelo interior. E jurei a mim próprio que ficaria a dever a minha paixão, o meu coração, e se possível a minha razão, ao Douro, a Lamego. E pronto, logo que pude, fiz alguma coisa, procurei congregar pessoas, meios, e depois novamente, e depois noutras circunstâncias também. Ah, muito agradeço a Lamego. Senhor Presidente CIM Douro, Dr. Carlos Santiago, agradeço através de si a todos os municípios da CIM Douro. Ah, que sorte a minha de ter vindo parar naquele serviço militar tão custoso antes do 25 de Abril. Uns anos bons, maus, uns anos seguidos de serviço militar. O que me salvou o serviço militar foi passar por Lamego e descobrir o Douro. Muito obrigado a todos. Muito obrigada. Doutor Miguel Cadilho, muito obrigada. Doutor Bianchi, por favor. Muito boa noite a todos. Duas palavras simples. A missão que me foi atribuída na altura pelo Dr. Miguel Cadilho, Presidente da Fundação Rei José Henriques, muito simples, de demonstrar o valor universal e excepcional de uma obra de arte de autor anónimo. Nós sabíamos quem eram esses autores. Eu, pessoalmente, que tinha tido uma vida profissional ligada ao vinho do Porto, sabia muito bem quem eram esses autores e devo dizer que foi um gesto também de homenagem a quem construiu o Douro, que produzia o vinho do Porto e que nunca esteve na boca do mundo, como a cidade do Porto. O vinho acabou por assumir o nome do Porto de Exportação.
No entanto, a candidatura visou exatamente o território que eles construíram, em trabalho abnegado e continuado, não só aqueles que construíram, mas aqueles que hoje continuam a plantar e manter a cultura da vinha, e é para esses que vai esta homenagem. Estou aqui presente a representar uma equipe muito grande, um projeto interdisciplinar, complexo, um desafio grande, mas com três universidades, o TAD, Universidade do Porto, Faculdade de Letras e Universidade de Aveiro, se juntaram de uma forma totalmente informal, entre colegas, que conseguiram, em 2 anos, construir uma candidatura de sucesso, graças à iniciativa, de facto, da Fundação Rei Afonso Henriques. Agradeço a homenagem que é prestada a esta equipe e que eu represento aqui. Muito boa noite e muito obrigado. Muitos parabéns. Muitos parabéns. Muitos parabéns. Muito obrigada aos dois. E, naturalmente, que merecem mais um aplauso, por favor, para os dois homenageados. Muito obrigada. Bem, agora eu e a Ágata vamos convidá-los a ouvir uma orquestra, mas é uma orquestra muito especial, não é? Esta que trata-se temos aqui, da ópera da Academia e na Cidade, que nos acompanha nesta gala. Vamos ouvir. Até já. Até já. Recebemos Pedro Abrunhosa. A fonte do meu desejo, minha heroína, meu ensejo. Barco no Douro à deriva, sem vento, sem guarida, nem ferros para lançar. Eu sou o que mais tu podes crer. Sou Apolo, sou Adonis, sultão entre os sultões, sem rainha nem mulher. Há quanto tempo está para acontecer? Mais dia, menos dia, vou ter que te dizer. Não posso mais viver assim.
olhar para ti sem-te perto de mim. Não posso mais viver tentado, pensar em ti que te deixa para o meu lado. Tu és a minha louca fantasia, noites brancas de magia, e és prosa de poeta na cauda de cometa, tango dançado à lua. Eu sou o que mais tu podes crer. Sou Apolo, sou Adonis, sou tango dos sultões, sem rainha nem mulher. Quanto tempo isto está para acontecer? Mais dia, menos dia, vou ter que te dizer. Não posso mais viver assim, olhar para ti sente-te perto de mim. Não posso mais viver tentado, pensar em ti que te deixa meu amor. Obrigada, Pedro. Muito obrigada. Sou mesmo fã das músicas do Pedro Abrunhosa e percebi que estávamos lá atrás, mas estávamos atentos. Estavam todos a cantar, sabiam todos a letra, nós vimos. Bom, sejam bem-vindos novamente a esta Gala de Ouro Cidade Europeia do Vinho 2023. Ágata, não podemos deixar de evidenciar mais uma homenagem nesta gala, pois há histórias que ficam para sempre ligadas à história desta região tão especial como o Douro. Agradeço a vossa melhor atenção para a homenagem que se segue. O Museu do Douro é uma das referências culturais da região. A sua criação foi consagrada através de uma lei de 1997, aprovada por unanimidade pela Assembleia da República. Mas só em 2004, a estrutura de projeto tomou o processo irreversível. O país atravessava uma crise de finanças públicas, desta vez pressionado por sanções que Bruxelas criava aos Estados-membro, com déficits excessivos. Mas o governo presidido por José Manuel Durão Barroso, quando tinha todos os motivos para adiar, decidiu abrir uma exceção à regra de contenção da despesa pública, dando autorização à compra de um edifício que a Real Companhia Velha detinha na Régua, onde se situa até hoje o Museu do Douro. Operação esta, aprovada em abril de 2004, pouco antes de José Manuel Durão Barroso ter sido eleito presidente da Comissão Europeia. O Museu do Douro abriu portas ao público a 20 de dezembro de 2008 e os mais de 1 milhão de visitantes registados até hoje agradecem-lhe pela visão e capacidade de concretização que, mais do que resgatar a história de uma região que orgulha o país, se afirma como fator de valorização da oferta cultural que o Douro disponibiliza ao mundo. O nosso tributo é, assim, o reconhecimento de uma marca que faz parte do nosso futuro. Ora bem, acho que neste vídeo de 1 minuto e meio ficou aqui bem resumido o tamanho do contributo deste nosso homenageado. Que homenagem esta ao Dr. Durão Barroso, pois há memórias que jamais devemos esquecer. O nosso homenageado não pode estar presente,
mas deixou-nos uma mensagem. Ora, ouça. É com muito prazer que me dirijo a vós nesta Gala Douro, Capital Europeia do Vinho 2023, para ter convosco uma palavra de felicitação e uma palavra de agradecimento. A palavra de felicitação para vos dar os parabéns pela obtenção pela Região do Douro desta distinção que é o título Capital Europeia do Vinho 2023. É mais do que justo, por tudo aquilo que o Douro tem feito para promover a vitivinicultura e também pela imagem do Douro como região. Felicito, sinceramente, todos aqueles que tornaram isto possível. Sei que isso foi possível porque houve união, uma união entre todas as autarquias da região do Douro e porque houve empenho e houve verdadeira motivação. Os meus parabéns, pois, por esta importante distinção. Mas queria também ter uma palavra de agradecimento, porque sei que é a vossa intenção dar-me o galardão Douro Capital do Vinho 2023 e só por razões de força maior é que não poderei estar fisicamente na vossa gala. Espero estar numa próxima oportunidade aí na região. Como talvez saibam, eu tenho uma ligação profunda ao Douro. A minha mãe nasceu em Vila Real, mas cresceu na Régua, estudou, fez o liceu em Lamego. Por razões familiares, estou também muito ligado à Armamar, enfim, a toda a região do Douro, quer a margem norte, quer a margem sul do Douro. E por isso vivo com muita intensidade os problemas da região. E sei que a vossa distinção tem a ver com o facto de eu, como Primeiro-Ministro, ter conseguido, na altura, uma exceção para o Douro. Estávamos a viver um momento terrível do ponto de vista das contas públicas. Não era, em princípio, possível fazer obras públicas ou aquisições importantes, mas, na altura, dado o interesse relevante para a região do Douro, autorizei o lançamento do apoio da Fundação Museu do Douro. E sei que agora é uma realidade. Mas também, ao longo da minha vida política e também pessoal, fui acompanhando os problemas do Douro e vejo com satisfação que agora começa a ser cada vez mais valorizado o Douro, não apenas como região produtora de vinho, alguns dos melhores vinhos do mundo, mas também do ponto de vista turístico, cultural, ambiental, turismo sustentável, e só posso encorajar-vos a continuarem nesse caminho. Portanto, parabéns, muito obrigado e até breve, se Deus quiser. Muito obrigado, Dr. Durão Barroso, e claro, muitos parabéns. E já que há mais homenagens a fazer nesta Gala de Ouro, sem que se perca o embalo das emoções, peço a vossa atenção para o vídeo que se segue. A navegabilidade do Rio Douro não teria sido possível sem as barragens da EDP e sem Francisco Pinto Balsemão. Havia visão e paixão, mas foi Pinto Balsemão quem trouxe a decisão. Tinha esse poder quando chefiava o governo em 1982 e usou. O Rio Douro é um dos cursos fluviais mais emblemáticos da Europa, banhando locais que fazem cortar a respiração e se transformaram património da humanidade, segundo a classificação da Unesco. Os cruzeiros do Douro atraem centenas de milhares de turistas de todo o mundo, incluindo os portugueses. É possível imaginar a região do Douro vinheteiro sem um rio navegável? Ao nosso homenageado de hoje, toda a gente lhe reconhece a coragem e a luta pela liberdade de imprensa, a sua independência. Esta noite, chegou a vez dos durienses dizerem a todo o país que também não esquecem o que, por eles e pela região, fez. A 28 de setembro de 1980, Francisco Pinto Balsemão presidia a cerimónia de arranque das obras para a navegabilidade do Douro. A sua ação foi decisiva. Marcou as nossas vidas e as vidas das gerações vindouras. Muito obrigado. O Dr. Francisco Pinto Balsemão não pôde estar presente, mas vem receber o prémio em sua representação, Albérico Fernandes, a quem chama ao palco aqui, por favor, para a entrega deste prémio.
nosso homenageado, apesar de não estar fisicamente aqui, fez questão de nos deixar uma mensagem. Muito boa tarde a todos, minhas senhoras e meus senhores, meus bons amigos. Por motivos que expliquei ao Sr. Presidente da Câmara da Régua, não me é possível estar aí hoje fisicamente presente nesta celebração, nesta gala de Douro, Cidade Europeia do Vinho. Estarei, porém, representado pelo Dr. Albérico Fernandes, diretor de Assuntos Institucionais da empresa, ele também um homem do Norte. Quero apenas assinalar a importância desta celebração e, sobretudo, lembrar e saudar todos os que contribuíram com ações, com ideias, com projetos, com decisões, com investimentos para o desenvolvimento do nosso querido Douro e da região do Douro. É desenvolvimento cultural, desenvolvimento natural e material, desenvolvimento económico. E este desenvolvimento foi realmente muito importante, como hoje em dia sabemos, e é com grande satisfação que vejo o Douro a progredir, a aparecer no mapa não apenas da Europa, mas no mapa do mundo, como uma região especialmente atraente e importante. Permitam-me que aqui evoque rapidamente a memória do engenheiro Paulo Valada, que infelizmente já faleceu, que foi presidente da Associação Comercial do Porto e da Câmara Municipal do Porto. Foi ele que me incutiu este espírito de amor pelo Douro, de conhecimento do Douro e de luta pela navegabilidade do Douro. E também a memória do Dr. Mário Soares, que, quando era Presidente da República, e eu já tinha deixado de ser Primeiro-Ministro, se lembrou do papel, enfim, modesto, mas de qualquer maneira penso que determinante, que desempenhei para a navegabilidade do Douro, e quando fez a descida do rio desde a fronteira até à Foz, se lembrou de me convidar. Portanto, eu devo ser dos presentes, das poucas pessoas que já fez o Douro na íntegra, desde Espanha até ao Atlântico. Foram momentos vários, foram momentos importantes, o rio era impetuoso, o rio não era navegável, foi preciso rebentar com rochas, fazer eclusas, mas foi um trabalho fantástico, um trabalho de equipa, para o qual contribuíram dezenas, centenas, milhares de pessoas. E hoje em dia temos um Douro fantástico, uma região da qual nos orgulhamos e da qual nos continuaremos a orgulhar cada vez mais. Muitos parabéns a todos, lembrando os ausentes, mas celebrando sobretudo aquilo que os presentes já fizeram e exortando-os a fazer mais e melhor a bem do nosso querido Douro. Terra de vinhos e um vale que atraem pela beleza e paisagens diversificadas que, a cada passo, fornece novas e surpreendentes imagens. Paisagens que despertam os sentidos, sensações de e com história. Eis um vale de contrastes. No clima, na paisagem, na economia, nas formas de povoamento, nos hábitos e costumes. E até no modo de falar das gentes. Do Porto ao Marão, Montemuro, o granito, os solos fundos e férteis, a policultura intensiva entre pinhais, o milho, os lameiros, as hortas, o verde exuberante e o povoamento disperso. Daí para cima, tudo muda. De Barqueiros até ao alcantilado de Mazouco, com a fronteira à vista,
É a região do vinho do Porto. É a terra de xisto, o cenário fantástico dos socalcos e patamares dos vinhedos. Resultado de séculos de trabalho árduo que o Douro deve a muitas gerações de trabalhadoras. O Douro é um permanente acordar dos sentidos. Um sobressalto que emociona, mas que nos apaixona. Aqui, o Douro é Douro. E mais além, é Mirandês. E são todas as variações que enriquecem esta terra douriense, sem que se possa ignorar os contrastes nas sub-regiões do Alto Douro. Baixo Corgo, Cima Corgo, Douro Superior. Desde há séculos, a história do Val do Douro é essencialmente dominada pelo tempo, pelo espaço e pelos gestos próprios da cultura do vinho. Uma inspiração única e constante, com a qual brindamos à vida, aqui e em todo o mundo. Nesta gala, os últimos não são os primeiros. Todos são os primeiros porque todos os homenageados deram contributos únicos ao Douro. Chamamos agora a vossa atenção para a próxima homenagem. Em julho de 2020, a celebração dos primeiros 10 anos do Museu do Coa foi o pretexto para prestar homenagem àquele que deve a sua existência, António Guterres, que, elevemos a memória, em 1995, decidiu parar a construção da barragem no Rio Coa e, assim, salvar as gravuras rupestres ali descobertas durante as obras. Além de marco histórico inesquecível, a decisão é exemplo de quilate superior ao garantir a preservação de um património do homem com mais de 10 mil anos. António Guterres garantiu um futuro que valoriza cada vez mais princípios de sustentabilidade e de equilíbrios entre a economia, o ambiente e as pessoas. E este tanto não tem preço. O nome de António Guterres foi dado ao auditório e está gravado numa placa de xisto no Museu do Coa, em Vila Nova de Foz Coa. Ficando assim visível a todos os visitantes o reconhecimento merecido pela sua atitude e visão. A Comunidade Intermunicipal do Douro acrescenta assim a sua voz nesta homenagem ao cidadão português que, por mérito próprio, desempenha o mais alto cargo político e institucional do mundo. Muito obrigado, Sr. Secretário-Geral das Nações Unidas. Muito obrigado, Engenheiro António Guterres. Bom, infelizmente o Sr. Engenheiro António Guterres não conseguiu estar presente, mas chegou agora o momento de chamar ao palco para nos dar umas palavras a Sra. Ministra da Coesão Territorial, Ana Abrunhosa. Por favor, ao palco. Muito obrigado, Sra. Ministra. Muito boa noite. Quero cumprimentar o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Lamego, que nos recebe aqui na sua maravilhosa terra. Cumprimento também o Sr. Presidente da Comunidade Intermunicipal do Douro e nele cumprimento todos os autarcas, colegas de governo. Sintam-se, por favor, todos cumprimentados. Hoje prestamos tributo a todos os dourienses, celebrando Douro Cidade Europeia do Vinho 2023. Hoje prestamos tributo a todos os que fizeram do Douro património cultural da humanidade. Quero prestar a minha homenagem àqueles que aqui hoje foram lembrados. Quero prestar, sobretudo, uma palavra de reconhecimento em nome do Governo, àqueles que desafiam até os mais céticos, àqueles que tiveram a visão de sonhar para o Douro um futuro melhor, e estou a falar, nomeadamente, permitam-me, do Dr. Miguel Cadilhe, peço para ele uma grande salva de palmas.
Senhor Doutor, muitos terão dito que o Senhor era um visionário, que o Senhor ambicionava algo que naquele tempo muitos não acreditaram. De lá para cá, muitos trabalharam pelo Douro e, portanto, muitos fizeram, aqui já foi dito, as imagens do passado não refletem mais a realidade dos dias de hoje. Hoje prestamos tributo àqueles que transformaram este território com as suas mãos. Hoje prestamos tributo aos nossos pais, aos nossos avós, aos nossos antepassados que trabalharam no Douro, que amaram o Douro como nós hoje amamos. O Douro é como aquele amor que nunca se esquece, de quem se tem sempre saudade, saudades do cheiro, saudades da luz. O Douro é como aquele amor que nos faz perder a respiração quando o reencontramos, que nos surpreende sempre. Aqueles de nós que amamos o Douro, quando o visitamos, estávamos a falar com o Sr. Presidente acima do Douro, muitas das vezes é quase como se o voltássemos a ver pela primeira vez. Este é o trabalho de muitas mulheres, de muitos homens, que trabalham na agricultura, mas que também trabalham no turismo, que trabalham em várias atividades económicas. Estes socalcos que parece que foram desenhados por um Deus que desceu à terra, mas que resultou do suor de muitos dourienses, fazem as maravilhas daqueles que nos visitam. O turismo que atrai milhares e, portanto, quero também aqui cumprimentar aqueles que fazem, engrandecem estes territórios. Hoje o Douro é tradição, mas também é inovação, é passado, mas é futuro. E eu quero terminar agradecendo à comunidade intermunicipal do Douro, que representa aqui a união de um território riquíssimo, representa a união dos seus líderes, que se unem em prol de um território, que não desistem, porque é difícil ser douriense, mas é também um orgulho, é um amor que vos une a este território. E hoje serem capital europeia do vinho resulta da vossa união, resulta da vossa estratégia, que essa união se mantenha na defesa daquilo que pretendem para este território, na defesa de uma linha do Douro completa, na defesa de um Douro onde aqueles que trabalham a terra fiquem cada vez com maior riqueza, na defesa de um turismo que preserve o nosso ambiente. E por isso a minha palavra final é de bem-ajam, é de orgulho e é de amor por este Douro e por este Douro, por estas mulheres. O Douro é feminino, também é masculino. Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Ministra, pelas suas palavras. Um discurso, sem dúvida, inspirador. E agora chegamos a um dos momentos mais aguardados desta gala. Convido-os a cantar uma música que todos nós já cantámos, não é? Olha, eu posso dizer, já trauteei muita canção. E vamos ouvir Ana Bacalhau. Vamos a isso. Bom vento sopra forte, que é para lá que eu vou. Formosa e segura, venha quem vier. Finalmente livre, sem nada a temer. Uns dizem que não posso, outros que não sou capaz. Se aprovam ou reprovam a mim, tanto faz. Passou a tempestade, o momento chegou. É hora de mostrar quem eu sou. Até podem rogar pragas ou lançar-me às feras. Insistir em queixar, ou me eu não couber. Já não vou
Embora, eu gostaria de agradecer o convite para aqui estar. A região do Douro é-me muito querida. Uma pessoa da minha família tinha uma paixão assolapada pelo Douro e pegou-me essa paixão assolapada pelo Douro. E tantos anos que eu fiz aqui férias e por isso para mim, quando surgiu esta oportunidade, fiquei mesmo muito feliz por aqui estar. E claro, não podia deixar de vos saudar com este refrão. Se quiserem cantar comigo, estejam à vontade. Vinho do Porto, vinho de Portugal, e vai à nossa beira, mar à beira, Porto. Há vinho Porto, mar há de haver Porto para o nosso mar. Vinho do Porto, vinho de Portugal, e vai à nossa beira, mar à beira Porto. Há vinho Porto, mar há de haver Porto para o desconforto, para o que anda torto neste navegar. Hey! Vinho do Porto, vinho e vai à nossa beira, mar à beira, Porto. Há vinho Porto, mar há de haver Porto para o nosso mar. Vinho do Porto, vinho de Portugal, e vai à nossa beira, mar à beira, Porto. Há vinho Porto, mar há de haver Porto para o desconforto, para o que anda torto neste navegar. Obrigada. Ora bem,
era para saber se vocês estavam atentos e se estavam a cantar a canção. Foi um momento inesquecível. Eu acho que a Ana Bacalhau veio aqui a dar-nos a sua música e a sua alegria. Muito vamos bem. A um convite, não? Vamos fazer um convite a todos aqueles que estão envolvidos aqui nesta gala, aos seus presidentes da Câmara, aos homenageados. Por favor, venham aqui ao palco para um momento muito especial. Venham. Vamos encerrar esta Gala de Ouro Cidade Europeia do Vinho e nada melhor do que brindarmos todos com um vinho aqui do Douro. Ora bem. Ora, já estamos aqui com o vinho do Porto. Muito obrigado. Obrigadíssima. Vamos agora oferecer a todas as pessoas que vão estar aqui no palco connosco. Juntem-se aqui a nós. Presidentes de Câmara, homenageados, vamos pedir para que se juntem todos. Para que se juntem todos, para que possamos brindar. E vamos fazer aqui um brinde. Olá, Sr. Presidente. Vamos, se calhar. Muito obrigada. Muito obrigado. Eu vou só pedir a todos os que estão aqui no palco que, depois de terem o seu copo, se virem, por favor, para aqui para nós. Podemos fazer todos um brinde? Vamos a isso? Então... Vamos a isto. Por favor, virem-se então aqui para este momento do brinde. Vamos a isto? Ora, vamos.